Saudações a todos os presentes, novamente o professor João Fernando. Vamos trazer hoje uma temática alusiva ao mês de fevereiro, que é o mês em que aconteceu, lá para a Instituição Literatura Brasileira, aconteceu a Semana de Arte Moderna no Brasil. E esta Semana de Arte Moderna no Brasil criou uma ruptura com toda a literatura que até aí era produzida. Mas quando é que aconteceu esta Semana de Arte Moderna? Aconteceu em fevereiro, entre os dias 13 e 17. Na verdade, nem foi uma semana, foram 3 a 4 dias, mais ou menos. E esta Semana de Arte Moderna, que aconteceu no ano de 1922. Por que que acontece esta Semana de Arte Moderna? Esta Semana de Arte Moderna ocorre porque o Brasil tinha um sistema literário muito europeizado. Vamos a falar, seguia muitos modelos europeus, aquelas vanguardas europeias, e daí então, em 1992, um grupo de jovens escritores vai decidir não mais dar aso às vanguardas europeias, ou seja, criar um projeto de literatura voltada àquilo que poderíamos considerar como a brasileiridade. Estamos a falar de características do Brasil nesta literatura, uma linguagem mais acessível aos leitores, aos amantes da literatura, e isto até certo ponto não acontecia, porque os modernistas, como se consideravam, tinham na altura como referência os escritores parnasianistas, ou seja, aqueles que praticavam parnasianismo. Parnasianismo tinha uma linguagem muito rebuscada, tinha um conjunto de elementos que deveriam ser seguidos, aquelas regras, a linguagem rebuscada, ou seja, aquele aspecto formalista da literatura, ou seja, o trabalho da palavra muito rebuscada, e às vezes quem lê acaba por não entender o que lê. Isto até hoje acontece. Em 1922, fevereiro, de 13 a 17, um grupo de escritores jovens, ousados, vão enfrentar estes parnasianistas, praticante do parnasianismo. E estes jovens receberam, na verdade, apoio político, receberam também apoio institucional, se assim podemos dizer. O que vai lhes permitir ter acesso ou realizar esta Semana de Arte Moderna, os 3 ou 4 dias de arte moderna, num dos grandes locais de cultura do Brasil. Estamos a falar do famoso Teatro Municipal de São Paulo. Neste Teatro Municipal de São Paulo, aí vão se reunir entre 13 e 17 de fevereiro de 1922 um número de escritores. E aqui podemos destacar
Mário de Andrade, o grande impulsionador, um dos mestres dessa corrente modernista. Podemos citar ainda Oswald de Andrade, podemos citar também ainda Brecheret, Anita Malfatti, Di Cavalcanti e outros. E eles vão ter como um dos referentes para a literatura, e atenção, fazer aqui uma parte, quando falamos da Semana de Arte Moderna, muito estudada na literatura, ela também pode ser estudada nos outros campos artísticos. Ou seja, havia aí na Semana de Arte Moderna pintores, escultores, havia aí também amantes e praticantes das outras artes, não só de literatura. Temos a música, pintura e a literatura. Aqui é o nosso foco. Estes escritores e artistas em geral vão ter como exemplo, vão seguir um modelo dessa rebeldia artística para a literatura, o poema Os Sapos. Este poema Os Sapos é um poema de Manuel Bandeira. Manuel Bandeira, com os seus problemas de tuberculose e outras, então não pode se fazer presente neste ato, mas tem o seu poema como um dos motivos que vai levar este grupo de jovens a reivindicarem por uma independência literária, se assim podemos considerar, ou um novo rumo da instituição literatura brasileira, a instituição artística, ou seja, a arte no Brasil. E deixem-me ler alguma coisa aqui deste poema de Manuel Bandeira, um poema satírico, um poema que ensina aquilo que muita gente que produz não podia fazer. Diz o poema: Enfunado, os papos saem da penumbra aos pulos. Os sapos, a luz os deslumbra, em ronco que a terra berra o sapo boi. Meu pai foi à guerra, não foi? Não foi? Deixo aqui um trecho, uns versos desse poema que vocês poderão, caso quiserem me ver declamado todo, pedir aqui antes, faça a subscrição, ajuda-nos a crescer e convide amigos para fazerem a subscrição do nosso canal Cultura e Literaturas João Fernando André. Continuando aqui a conversa, aparece também uma temática importante do ponto de vista dos estudos sociais, do gênero e de raça, propriamente de raça. Vai-se notar que nesta Semana de Arte Moderna, a maior parte dos escritores, vamos dizer quase todos, para dizer todos, que conhecemos ou que nos dão a conhecer, pelas pesquisas que vamos fazendo, são ou mestiços ou brancos. Será que não havia na altura escritores negros que podiam fazer parte desta Semana de Arte Moderna? Fica a questão. Esta será a temática da próxima comunicação. Subscreva-se no canal e fique atento na próxima comunicação alusiva à Semana de Arte Moderna de 1922, também conhecida como a Semana
de 22.